Vai dar um caldo muito bom. Beber, pra beber, beber no copo, ó, essa tá pronta, agora essa aqui, mesma coisa de índio. Fala, né, virar água, muito bom. Bem, tchau pra você. Dá tempo não. Não gosto que fique a firma eu muito feia, descabelada, né? Não, tá não. Então mete o maio. É roça, Bento, que é filmar tipo roça, né? Não, não pode andar muito arrumado de roça, não. Assim, pra filmar, não. Já fui sem fazer minha unha, ó. Pela primeira vez na vida. Já está aí pedindo comida. Já tá na hora, já também. Vamos buscar uma cadeira pra mim. Eu vou lá buscar. Vamos lá. Ficando brocada aí, ó, que você trouxe. Só tirar a coisa dele. Tira um pedaço aí, já fora. Já. Ô Sandra, você vai bater no liquidificador o abacaxi? Não, eu tô fazendo amassado. Ah, tá na geladeira lá, viu? Um atum? Ainda? A cana já tem álcool. É. É melhor a pedra de grandona porque não fica aguado. Uhum. A demora de dissolver, né? Fica. Não fica aguado igual a pequena. Mas cobra cargueiro. Aí, ó, tava geladinho. Ah, não, bem, coitado do seu. Seu ombro acaba o resto. Vida, nós nos enganamos, nosso sentimento. Eu nem você conseguiu cumprir o juramento. No gesto você com alguém se casou, e eu pra vingar também fiz um falso casamento. Agora amar em segredo é uma traição. Não deixe seu homem saber da nossa paixão. E quando ele for te abraçar na hora do amor, finge que está feliz. Não deixe ele perceber que ao ver de prazer você sente pavor. Quando no rádio tocar essa nossa canção, você foi o caso mais antigo, o amor mais amigo que aconteceu. Se ele estiver por perto, você sente medo.
Parceiro, abraça o seu marido. Não deixa que fora conte o seu segredo. Amor, a vida é desse jeito. Queremos se ocultar no peito a nossa paixão proibida. Amor, estamos condenados a amar separado pro resto da vida.